amigos telespectadores da TV Com, canal 22, a rede da família cisense. Estamos em mais um programa TV Shopping, só para você, diretamente aqui da Móveis Romeira. Romeira Móveis, na Avenida Rui Barbosa, 415, ao lado do Banco do Brasil. Fone Romeira Móveis, anote aí, 3324-2797. Romeira Móveis, Móveis Romeira, mês de junho. Todo especial aqui para você, vale a pena conferir algumas ofertas. Estaremos apresentando e falando de Móveis Romeira aqui com o Newton, gerentão da loja, e toda a sua equipe. Vem comigo! Rui Barbosa 415, ao lado do Banco do Brasil, no coração da cidade. Olha, conto com a sua presença aqui em Móveis Romeira, Romeira Móveis. Fone 3324-2797. O ano todo aqui na TV Com, canal 22, a rede da família cisense, programa TV Shopping. Móveis Romeira, para você aproveitar e, como eu sempre digo, aproveitar bem. Tudo bem, Newton? Tudo bem, graças a Deus. Estamos aí começando mais um mês, o mês dos namorados, né? Mês de junho, mês dos namorados. E com isso, nós realmente preparamos a loja a todos que aqui vier, os nossos clientes, os nossos amigos. Venha a Móveis Romeira, faça uma visita, escolha o produto que melhor lhe convém. Planos de pagamentos, nós temos em 24 pagamentos com entrada ou sem entrada. Temos também 12 vezes no cartão. Aqui você sabe que a Romeira tem fábrica de móveis. E quem fabrica, com certeza tem o preço melhor. Então você vem, escolha seu móveis aqui na Móveis Romeira. E nós entregamos, montamos gratuitamente, tanto na cidade como em toda a região. A Romeira entrega em toda a região, em volta aqui de Assis. E monta também gratuitamente. Então nós temos guarda-roupas, estantes. Nós temos racks, conjunto de estofados, toda a linha de móveis com preço realmente imperdível aqui na Romeira. Além disso, nós temos também refrigeradores com preço realmente especial na Romeira. Toda a linha de informática, TV, TV LCD, TV de LED, vários tamanhos. Então você vem a Móveis Romeira, que nós estamos esperando a sua visita, com preço realmente imperdível na Romeira. Dia dos namorados é o dia de você agradar o seu amor. Então venha a Móveis Romeira. Nós temos também celulares, nós temos chapinha, tem secador de cabelo, barbeador. Tudo aquilo que você precisa para dar de presente é na Romeira. Nós temos artigos de presentes, brinquedos, bicicletas, é na Romeira também. Então venha a Móveis Romeira, faça uma visita, que a Romeira realmente tem um preço especial. Venha na Romeira, que na Romeira tá barato. É isso aí, na Romeira tá barato. Amplo estoque, grande variedade, pagamento facilitadíssimo para você, meu amigo de casa, minha amiga telespectadora. E aqui você encontra o presente do seu amor, sem dúvida alguma. E Newton, como é gostoso, né, você colocar um móvel novo em casa, um equipamento diferenciado, que dá aquele prazer, né? Com certeza. Você aqui na Romeira, você encontra também toda a linha de colchões, cama box, aquele colchão que você precisa no seu lar, porque nós precisamos também descansar bem. Então, se nós tivermos uma noite boa de sono, com certeza nós temos um bom dia de trabalho. Então venha a Móveis Romeira, aqui na Avenida Rui Barbosa, 415, aqui ao lado do Banco do Brasil, telefone 3324-2797. Venha, que realmente a Romeira está esperando a sua visita. Que o preço é aquele que cabe dentro do seu bolso. A prestação também é aquela que você melhor lhe convém. E crediário? Crediário é fácil e rápido aqui na Romeira. Em 24 pagamentos com entrada ou sem entrada, ou 12 vezes no cartão. Romeira, nossa família atende a sua. Beleza, muito obrigado, Newton. Mês de junho, especial aqui na Móveis Romeira, Romeira Móveis, para te atender com muito carinho. E também, meu amigo de casa, minha amiga telespectadora, não perca tempo. No coração de Assis, mês de junho, vem para cá, Móveis Romeira, vem!